Pra todas as minas firmeza. Pra todos os canapestes. Vai começar mais uma. Levanta a sua mão. Eu quero ver a sua mão. Glória. Aqui é Genkidama, parceiro. Não funciona sem vocês, certo? E aí, DJ Adam? Pode. Vai ser esse beat? Sua peita é da rap box, só que eu sou tipo Bryson. No rap eu sou Tupac, no box sou Mike Tyson. Cê não tá entendendo? Aqui não tem chuva, se é box, olha esse beat. No flow cai como uma luva. Mano, só que aqui cê nem tá com esse time. É Mike Tyson, senta no olho do tigre. Aê, sabe o que eu faço aqui no meu pingo? Marcelo Dudu, é o Maré de Muhammad Ali. É tipo o olho do tigre, mas tudo bem. Sinceramente, truta, sabe, eu tô na alegria. Na verdade, não é olho do tigre, é do furacão. Porque eu fui lá e o olho do furacão voltou com miopia. Voltou com miopia porque cê não tem visão. E sinceramente, rimando, o tropejão. Você vai que traz, como pode? Você bateu e veio mudar a orelha, só que eu sou o Van Gogh. Cê pode ser o Van Gogh. Aqui nessa parada é o primeiro Van Gogh que vai tomar uma orelhada. E aí, aqui cê é meu fã. Você chama conjuntivite, eu chamo de Sharingan. Chamando essa, sabe que eu faço agora, seu pistola errado. Pode vir até com o seu Sharingan, que hoje eu te queimo no flow amaterado. Aê! Mas tudo bem, sabe que cê é o careta. Ele se amaterazo, mas ele nunca chama preta. Aí eu não entendo, mano, cê sabe que é vaso fim. Até porque cê sabe, cê perde pra nós. Sinceramente, cê não consegue encaixar no instrumental. Já tenho que acudar, certo? Seu ponto vital, a diferença. O Sharingan é do Kakashi, é só o ninja que copia. Sem maldade. Yeah. Cê acerta o ponto vital, suave, eu já acabo. Acerta o ponto vital, cê é do Arrocha, cê é o Pablo. Cê não tá entendendo? Cara, eu esqueci outra rima, mas aqui eu tô desenvolvendo. Ixi, barulho pra esse. Cê esqueceu a rima por um momento. Qual foi? O Camus sugou todos os seus pensamentos. Olha só, nossa rima na batida. Seremos Angoli, mas não venderemos quadro em vida. Pode pá, sinceramente, mano, eu vou ter que te explicar. Até porque meu truta sabe que eu faço free. Eu esqueci a rima, é isso aí. Não tenho problema em ser o Pablo Vittar, porque nós representa os mano, as vini e as mona. Qualquer coisa vai juntar os três e vai vir os três pra te bater. E deixa o JP em coma. E aí? Barulho pra esse round. Desculpa minha sequela, certo? Erros acontecem. O barulho é pra um só. Barulho quem gostou? Barulho quem gostou das rimas do JP e do Pre? Barulho quem gostou das rimas do WM Brunowski? Eu acho que deu o WM Brunowski. Aê, ô DJ Ag! Aê, ô DJ Ag! Nossa, levanta a mão aí sem maldade. Mano, levanta a mão aí sem maldade, mano. Vamos deixar morrer não, tio. Isso é Batalha da Leste, caralho. Aí. Essa é a história de um anão que bichava. Anão deixava. Anão deixava. Essa é a história de um anão que bichava. Anão deixava. Anão deixava. Tranquilidade, uma fita, vou te falar. Você falou até da referência do Pablo Vittar. O meu flow te matou. Matei o JP porque não tem flow. Sinceramente, é assim. Ah não, ele tem até um flow da hora. Pena que chegou. Seu amor não pegou. Sabe que agora você é caô. Não nocauteou. Cê sabe que agora eu não tomo like. Não nocauteou porque cê é o Mike. Eu... Mas... JP, sua rima vem tanto do site. Pegando rima tanto de MC que na TV vai dar copyright. Aê, sabe que eu faço é eficaz. Eu acho
melhor você pagar os direitos da autora. Então vai dar um copyright, pois já rima pra cacete. Então clica nessa rima, chame de flow clickbait. Cê não entendeu? Aqui o JP é rude, os nasce o Pablo Vittar. JP mais Glória Groove. É Glória Groove, mais um encaixa no grave. Cê tenta marcar o gol, só que cê só acerta a trave. Você é beatbait, eu rimo na batida. Já eu sou pickbait, então me pega na corrida. Demorou. É tipo clickbait, sabe que agora eu vou dizendo. Sinceramente, truta, sabe que cê é meu fã. Na verdade, não é clickbait, pois a minha mente tem espaço de armazenamento. Então chama ela de RAM. É clickbait pra atrair seu fã clube. Até vi suas rimas, depois pulei pro anúncio do YouTube. Aê! Que eu faço, cê não tem no Spotify. Eu não faço no Spotify, então demorou. Bato aqui na sua cara, certeza que espatifou. Cê não tá entendendo? Aqui nessa sessão é anúncio de YouTube. Aprenda a fazer 1 milhão. Aê, barulho pra esse Halder. O bagulho é o seguinte: é pra um lado só, certo? Barulho quem gostou das rimas de JP e do Preto. Gostou das rimas de WM, Brunowski? Para confirmar, JP e Dobre. WM, Brunowski? Levanta uma mão só. Quem gostou das rimas do JP e Dobre? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35, certo? Guarde este número. Levanta uma mão só quem gostou das rimas do WM Brunowski. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 e tem mais todo esse resto, certo? WM Brunowski tem para a final. Barulho para a JP do Pre, família. Faz barulho direito, na moral. Dois eu disse foda, mano. Barulhos para